cara do Palmeiras, cara. Dudu é o injustiçado, tá certo? Seu Valdinete. Como eu sei que o Dida vai escolher o Felipe Melo ao invés do Valdinete? Mano, mas o vídeo é do feedback, mano. Pô, mas o. O Valdinete só era ídolo contra o Corinthians, mano. O Valdinete agora. Voltou pra correr! Não pega mais não. Eu tô boa, quase. Quer? Quer? Não gosto. Mano, mas ele é o canarinho pistola, mano. Oh! Fire Spy! Fire Spy! Fire Spy! Ele é um tiozinho de óculos.
encontrou o cara errado, esse é o José Silvério. Esse vídeo tá muito aleatório. Gol, velho, isso é louco. O moleque é um monstro. Esse vídeo vai pro pauta quente porque tá um calor da pega. Não, vai pro pauta frio. Não, mentira, é verdade, não. Isso fez sentido. Interessante, piada. Mas é isso. Nada melhor do que jogar um jogo real com meu querido. É muito Dida. Fácil jogar com ele. Ele corre, eu toco, pronto. Gol. Então, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhando com o geral. Vou tacar a chuteira. Então, galera, o vídeo foi. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha com geral. Todos os bagulhos do Dida vai estar aqui embaixo. Ou do feedback também. Tudo, os meus também. E é isso, rapaziada. Me segue nas redes sociais. Segue o Dida nas redes sociais. Um, dois, três e tamo que vamos. Opa, um, dois, três e tamo que vamos. É nóis.